Olá pessoal, muita gente compra uma asa e não sabe como fazer para ver se o tecido está bom, as costuras estão boas. Então as fábricas têm um jeito sofisticado de saber, mas existe testes simples que nós podemos fazer aqui e garantir que poderemos voar com essa asa, que não terá nenhum perigo de se rasgar ou tecido podre, que é o seguinte. Primeiro você pega uma garrafa PET e coloca aproximadamente 1,8 2 kg de água nessa garrafa. Prende numa linha de pesca ou qualquer coisa. Pode usar uma madeirinha, qualquer madeirinha, e uma agulha de máquina de costura. Aqui eu usei essa madeirinha porque era essa que eu tinha. Fica isso aqui. É um peso para o teste da resistência do tecido. Então em 4 pontos da asa eu vou fazer isso. Vou fazer nas 2 laterais e nos 2 centros. Coloco a asa o máximo possível na vertical, o máximo que eu puder na vertical. E coloco, penetro a agulha, eu faço, espeto a agulha na vela. Com cuidado. Pronto, a agulha lá. Vou soltando lentamente a garrafa. Pronto. Vou até fazer um pouco de força para baixo aqui. Pronto. Nesse caso, a vela está ótima. Se ela não está boa, ela vai começar a se rasgar. Ela começa a se rasgar. Farei um teste com o tecido ruim daqui a pouco. Outro ponto. Mesma coisa. E nas pontas também, duas posições das pontas nas pontas da asa. Se eu tiver cores diferentes na asa, é bom eu fazer o teste em cada cor, entendeu? Porque os tecidos eles envelhecem diferente conforme a cor. Vou fazer o teste aqui também. Ok. Que está bem vertical, sem nenhum problema. Tecido ótimo. Aqui é um pedaço de tecido de uma vela que foi trocada e que não está boa. Eu estou fazendo o teste aqui, estou vendo que ela, assim que eu coloco a agulha e começo a soltar o peso, ela começa já a rasgar o tecido. Ela não suporta o peso da água. Estou segurando ainda. Estou segurando o peso ainda. Quando eu começo a soltar o peso, olha. Notem que conforme eu vou soltando a garrafa, ele já vai rasgando o tecido. Se eu soltar, vai rasgar de uma vez. Olha aí, cedendo. Barulhinho e rasgando. Eu ainda estou segurando a garrafa, eu não soltei a garrafa. Daí o lugarzinho onde estava a agulha. Ele vai cedendo. Aqui um outro lugar onde eu fiz teste. Ela não suporta o peso da garrafa. No caso das linhas e as costuras, nós utilizamos uma forma também bem simples que dá para fazer em casa, que são com os palitos de dentro. Pego o palito e enfio na costura, dessa forma. Forço o palito para cima para quebrar o palito ou a linha, no caso, né? Vou fazer força. No caso, quebrou o palito. Sinal que a costura está boa e a linha está boa. Mais uma vez aqui, vou pegar em outro ponto aqui, eu pesco a costura com o palito, enfio até a metade, depois seguro bem no pezinho e forço para cima. Note que o palito quebrou no pezinho, então sinal que a linha está forte, a costura está perfeita.
Muito obrigado, pessoal. Espero ter contribuído aí com esses probleminhas. Até a próxima.